Aí, pessoal, belezma de gato? Belezma, belezma. Então é isso aí, pessoal. Só sair daqui, peraí. E aí, pessoal, beleza? Nós estamos no book 4, ainda no student book, porque tem muita coisa para ser revista, né? No caso, phrasal verbs, essas coisas todas que ficaram à deriva no final, English Idiomatic Expressions. Olá, Su, Ferraz, Kathleen Lira. Lolicon. Lolicon NIC. Júlia Benet. Lolicon. Gabriela Houston. Tá faltando o James Hanfield. Certo? Então, no livro do Student, nós estamos na página 14, isso mesmo, 14, né? Que é a continuação ainda, na verdade. Tá? Tá vendo? Tem aqui as 14, não, perdão, 10, né? Acho que é 9 e 10. Peraí. O meu tá bem aqui na minha frente. Nove e dez, na verdade. Essa aqui é a 9. Então, aqui a gente parou na página 8, tá? Então, 9 e 10. Então vamos lá, vamos dar a sequência. Pessoal, é o seguinte. Aqui nesse exercício especificamente, o meu vai para bem na hora que esse exercício aqui está falando bastante do nosso futuro imediato, que é o gonna. Certo? Ó, o tema aqui é sobre gonna. See and talk campus. Now create phrase and ask your friend. Where are you gonna study? Aí você tem aqui, né? Where are you going to study? Aí, I want to go and study. Tem o um nome aqui da universidade, né? Ó. O meu tá desfocado. Tá vendo? Todos eles têm uma inclinação. Você simplesmente vai concluir a frase usando o gonna. Para quem não lembra do futuro imediato, que eu acho que todo mundo lembra aqui. Deixa eu abrir aqui.
Ele seria o cara que trabalha com o verbo to be. Aqui o verbo to be, ó, simple present. Né? Que ele não é nada mais, nada menos. Então a regra em todo do presente simples, ó. Ele é nada mais, nada menos que o futuro imediato, né? Ele fica sempre em inglês, mano. Trabalha sempre, ai, maiúsculo, com, né? Seria essa regra. Plus going to, e era para estar minúsculo. Ah, tudo bem. Só que tem um detalhe aqui, um detalhe muito importante. A gente tá fazendo ali naquele exercício o gonna, né? Deixa eu abrir aqui onde eu coloquei ele. Ó. Aqui tá pedindo o gonna, na verdade, é nada mais, nada menos que o going to abreviado. Tá? Ou seja, eles são a mesma coisa. Going to e gonna. Hello, Felipe Coppola. Eles são a mesma coisa, tá? O going to e o gonna são é a versão going to, gonna é a versão going to abreviada. Assim como muitas outras, é simplesmente uma versão abreviada. Tá? Antes de fazer esses dois aqui, vamos relembrar o seguinte, a diferença dos dois futuros para não Talking about the lembrando que going to é o gonna. future in English, will versus going to, from espressoenglish.net. There are two ways to talk about the future in English, will or won't, and going to. But which one should you use in each situation? In general, use going to for plans and arrangements, and use will and won't for promises, offers, and decisions made in the moment. Let's look at some examples. Going to for plans and arrangements. On my next vacation, I'm going to stay in a nice hotel. We're going to get married in September. David is going to meet us at the restaurant in half an hour. Remember that in spoken English, going to is often pronounced gonna. So these sentences would be pronounced, On my next vacation, I'm gonna stay in a nice hotel. We're gonna get married in September. David is gonna meet us at the restaurant in half an hour. Use will and won't for promises. He'll send you an email later. I won't tell anyone your secret. I'll pay you back tomorrow. We won't forget your birthday. Usually, will is abbreviated to the short form, so we say he'll send you an email later and not he will send you. Use will for offers. I'll buy you a drink. We'll help you carry those boxes upstairs. Finally, use will or won't for decisions made in the moment of speaking. For example, if someone asks, "Would you like tea or coffee?" you can say, "I'll have tea," because you made the decision in that moment. Here's another example. We don't have any eggs. Really? We need eggs to bake the cake, so I'll go to the store and buy some. One situation in which you can use going to or will or won't is when making predictions or saying general statements about the future. Here's an example of a prediction. Your wife will love those flowers. Or, your wife is going to love those flowers. These sentences are equal. Here's another example. At current rates, the company will grow 200% in the next 5 years. Or, at current rates, the company is going to grow 200% in the next 5 years. In the case of predictions or general statements about the future, you can use either going to or will or won't.
One final tip about using the sentence I think when talking about the future. Say, I don't think it will rain, not I think it won't rain. There's no specific rule, but it just sounds more natural. Thanks for watching English Tips from Espresso English. If you liked this video, please share it. Certo? Então é o seguinte. Esse daqui era o exercício para ser feito baseado no gonna, que é o going to. Lembrando que é sempre um futuro de certeza. É, como não foi entregue por todo mundo, eu vou dar um tempinho aqui para ser feito também, né? Beleza, pessoal? Essa aqui é a página 9. Qualquer dúvida pode... Na verdade, como é um exercício bem simples, pode mandar até para mim aqui no, as perguntas no próprio... Aqui, ó. Hi. Kate Oliveira, Felipe Coppola, pode mandar. Quem seria esse Lolicon?
E aí, pessoal? Lolicon. Então quer dizer que nós não nos conhecemos, Lolicon. Ok. Então é isso aí, pessoal. Vamos levar em. Vamos aqui. Então é o seguinte: qual que era o exercício? Fazer tudo com gonna e going to. Perfeito? Já falei que o gonna é o futuro imediato. E que o will é um futuro não certo. Você usa o will para dar futuros que. Só um segundo. Certo? Alguma dúvida, pessoal? Deixa eu perguntar aqui. Sobre gonna e will. Firmeza. Então, beleza. Está tudo bem? Seguimos. É o seguinte, mais uma vez eu sempre falo do cooking verbs e to invest, mas eu não vou colocar o vídeo não que eu coloquei da outra vez, tá? Vamos seguir a partir daqui mesmo. Opa, saí sem querer. Aqui, na verdade, um exercício bem simples, né? See and talk. Olhe e converse. University's logo. Let's check the logos and speak about it. Esse exercício, na verdade, é um exercício bem simples. Tem um exemplo aqui, ó. You need to read and ask your mate. Você precisa ver e perguntar para o seu amigo, que não temos, né? Que no caso tá IAD. From which university would you like to graduate? Qual universidade você gostaria de se graduar? Your classmate reads and answers. Seu amigo lê e responde. I think I would. Lembrando que a gente está trabalhando ainda com o modal, que é. Olha, a gente muda aqui rapidamente, né? Modal. Que na verdade é would. Ei, comeu tudo aqui. Would. Que seria mais ou menos isso. Se o verbo é like. Like é o verbo gostar. Se você colocar o de like. É igual a gostaria. Se o verbo say é dizer. Would say igual diria. Certo? Essas são as nossas variantes. E aí, nesse exercício, vocês vão escrever mais ou menos isso, né? Então, from which university would you like to graduate? I would like. E aí, você vai dizer qual. Na verdade, você tem vários logos aqui. E se vocês observarem, é a mesma pergunta, ó. Tá? Vocês só vão responder utilizando o mesmo logo que está aqui. Não tem nada demais aqui, é bem simples, é simples até demais, né? Vamos ver um pouco de logos aqui, se eu encontrá-los. Os logos das universidades, University Logos.
Deixe-me ver. Coisa bem rápida mesmo. Beleza? Viu? Bem rápido. Então esse aqui é o exercício que vocês têm que fazer agora. Esse daqui, como ele é muito simples, vou dar 5 minutinhos só para poder continuar, porque a gente vai ficar bastante tempo falando sobre phrasal verbs e idioms. Então apenas 5 minutinhos só para concluir, dizendo que a resposta é sempre com o do like, que é o modal, mas usando os logos aqui que já estão bem na página de cada universidade. Faz. Mais 2 minutinhos apenas. Just 2 minutes.
Pronto, agora a gente vai, vamos conseguir. É o seguinte, pessoal. Se vir para cá, ele tá indo ao contrário, tá? Logo na sequência, aqui não vai, vamos pular porque não vai ter como, né? Tem aqui, ó. Focus, expression your opinion. Esse daqui é o seguinte. Eita, o retorno tá alto. Imagine that, I think that, in my opinion, in other words. Significa tudo a mesma coisa. Eu imagino o quê? Eu acho o quê? Na minha opinião, em outras palavras. O assunto aqui é aleatório, que eu até procurei um assunto aqui, não tem, ó. Ele colocou ginástica, bons amigos. A ideia é colocar essas expressões, essas quatro expressões, no vocabulário de vocês e colocar em prática, no uso, né? Para que vocês tenham um domínio maior do idioma utilizando essas expressões. Então, esse aqui também é um exercício que eu vou pedir um tempo, só que esse aqui é um pouco diferente. Eu vou pedir para o seguinte: se alguém quiser, na hora de que estiver fazendo, se quiser colocar eles aqui, vai ser até melhor, tá? Então, necessário, se alguém conseguir colocar eles aqui, fica mais fácil. Lembrando que todos os três, os quatro no caso, expressam a sua opinião. Em outras, né? Eu imagino que, eu acho que, na minha opinião, em outras palavras, você está dando a sua opinião sempre. Em relação a um assunto X. Beleza? Estamos aí, não aguarde. Esse também 5 minutos, porque ele é muito simples. Se alguém quiser já colocar aqui as respostas, tranquilo.
Ok, é isso aí, pessoal. Tudo ok? Vocês estão. Bom, tá aí. Todo mundo tranquilo, ninguém tem dúvidas. Tá faltando um elemento aqui fundamental, que é o nosso James Hetfield. Ah, ele tá aqui, não. Hello, hello, hello. James, vivo? Agora que eu te vi aqui, ó. Você colocou o nome no grupo? Deixa eu ver aqui se ele tá aqui. Cadê James? Certo, então vamos lá, pessoal. O seguinte, a ideia aqui tem mais um cara ainda, o still e o use it to. Vamos voltar aqui uma explicação também, muito prática, sobre esses dois caras que geralmente aparecem no Present Perfect, né? Na verdade, um aparece no Simple Past, que é o use it to, e o outro não sempre. Mas assim, ele costuma dar umas passeadas aí pelo Present Perfect, que é o still junto com o yet. Então, o que é que nós temos aqui? Deixa eu descer. Nós temos uma sequência de já. O primeiro já é o still. Vou colocar de preto, né? Chega de vermelho. O still significa ainda. E é um ainda positivo. Afirmativa, né? Tá? E o outro seria o yet. Não está lá, mas eu já vou colocar aqui. Que também é ainda. E seria negativa. Então, essa é a variante, ó. Still é ainda positivo. E o yet é ainda negativo. Então, quando nós formulamos uma frase, o que é importante aqui ser entendido? Também a posição do still. Então, vou formular aqui duas frases com still. I am, eu ainda estou, still, olha que interessante. Studying English. I am still studying English. Que significa eu ainda estou estudando inglês. Tá ok? E a outra, I still studying. I still study English. English. Entendeu? I am still studying. Eu ainda estudo inglês e eu ainda estou estudando inglês. Então ele fica sempre entre essas duas posições. Ou depois de um verbo ser estar, no caso to be, eu sempre falo para focar no verbo to be muito. Ou geralmente depois do sujeito. Essas são as posições que ele geralmente aparece. Já o nosso yet, ele é usado para frases negativas. Mesmo quando não se nega a frase, ele está negativo. Vou dar dois exemplos do yet. I don't understand you yet. Eu ainda não entendi você. I don't understand you yet. Eu ainda não entendi você, eu ainda não entendi. Ou have, aqui usando já um presente perfeito, né? Have you done it yet? Olha, eu não tenho nada negando aqui, mas a frase já é negativa porque o yet é negativo. Fez uma pergunta e colocou yet, a pergunta já é uma pergunta negativa. Você ainda não fez isso? Ah, viu? Have you done it yet? Você ainda não resolveu? Você ainda não fez isso aqui no caso do done, né? Que está num particípio, né? Deixar claro. E aqui nós temos o have, que já devido a ele estar tá aqui, presente perfeito. Cadê o verde, ó? E o nosso yet, que é o nosso ainda, que automaticamente faz uma frase negativa. Olha que interessante. Então, a linha de raciocínio é o seguinte: nós temos dois ainda em inglês aqui, o still, e as duas formas, no caso, as duas posições que ele geralmente aparece. I am still studying English, eu ainda estou estudando inglês, que seria depois do verbo
to be, né, o verbo ser estar, ou no português o verbo de ligação. Ou I still studying English. Eu estou estudando inglês. Ainda estou estudando inglês. Não, eu ainda estou, né? Eu ainda estudo inglês, né? Seria. Ah, eu ainda estudo inglês. Olha, duas formas, duas posições que ele aparece. Já o yet, se vocês observarem, sempre está no final. Ó. Tá? Mesmo quando é pergunta. E geralmente, ele é tão negativo, que mesmo que você não negue, aqui no caso do don't, tá vendo? Ele vai ser negativo do mesmo jeito. Tá? Simplesmente porque ele é usado para fazer frases negativas. Mas o exercício aqui é só de yet. Tá, só yet. E é pequeno, 1, 2, 3, 4. Só que como tradição, antes de ir para cima do exercício em questão, vem uma reflexão, né, do yet e tal. É bem isso aqui, super rápido. É um vídeo curtíssimo, mas já explica bem a diferença deles. Hi, classmates. In this lesson, we're going to look at more confusing English words. These are already, still, or yet. Don't forget to subscribe for more videos. Already refers to things that have happened or what people think may have happened. It can sometimes suggest surprise because something was unexpected. For example, is it 7 o'clock already? We usually use yet in questions and negatives to talk about... Vou explicar esse already também, desculpa. É porque é o seguinte, eu expliquei os três. Esse already aqui, eu falei na aula passada, ele vai entrar como já, é uma outra ideia, junto com o just. Para quem lembra, eu já falei sobre isso, tá? Só um detalhe, vou voltar aqui porque... Vamos lá, né? Hi, classmates. In this lesson, we're going to look at more confusing English words. These are already, still, or yet. Don't forget to subscribe for more videos. Already refers to things that have happened or what people think may have happened. It can sometimes suggest surprise because something was unexpected. For example, is it 7 o'clock already? We usually use yet in questions and negatives to talk about things which are expected but which have not happened. For example, have you finished reading that newspaper yet? Meaning, I thought you would have finished by now. Still or not yet are used for situations that are still happening or in continuance. For example, I still meet my friends from my school from time to time, meaning I continue to meet my friends. Or, has she finished her homework? Not yet, meaning she's still doing it. Think of some examples for yourself and leave them in the comment section below. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Tá, pessoal. É o seguinte, o exercício aqui é este primeiro, só para colocar yet. Como ele também é extremamente simples, 5 minutinhos, porque não tenho o que pensar. A posição do yet eu já disse qual é. Aqui não está pedindo nenhum verbo to be, então meio que óbvio, né? Ó, pode ver que tem até um exemplo aqui. Tá? Só colocar still. 5 minutinhos.
Ok, pessoal? Só mais 2 minutinhos para completar aqui, né? Sai daí. E aí, pessoal, beleza? É o seguinte, personas, o outro exercício aqui é uma recordação do use to, não sei se vocês se lembram, que é, vou marcar aqui use to. O que que significa use to? O use to, na verdade, ele está dentro daquela ideia
do simple past, porque ele usa ed. Ó, tá vendo? Ele usa um ed. E ele tem uma tradução que significa costumava alguma coisa, né? Depende do verbo. Então, se você disser uma frase assim, I use it to say, vai significar eu costumava dizer. Tá vendo? Porque você tem o ed aqui, ó. Sendo ele um passado simples, né? Devido ao ed. Se você fizer uma pergunta, se você por acaso fizer uma pergunta com did, ele volta para o presente. Did I use it to say? Ó. E se você fizer uma frase negativa, I did not, né, que é o didn't, use de novo to say. Então, a observação é essa, que ele volta aqui para o presente, porque você não utilizou o ed, tá? Justamente por isso. Ele está sempre na ideia do simple past. Vou reforçar essa ideia aqui. O exercício ele também é bem tranquilo, né? Nesse estágio do idioma, tudo que nós vimos, tudo aqui, basicamente, algumas coisas são apenas revisão. Então, aqui são só 3 diálogos para serem preenchidos, baseados no use it to. Nós fazíamos isso na sala de aula. Como as aulas já estão basicamente para voltar, então vamos colocar isso em prática, né? Voltar à aula presencial, colocar isso em prática. Vou passar duas explicações do use it to. Pegando uma deixa aqui da outra professora, da mesma escola, né? Daqui do nosso sistema. Workshops. Para vocês, duas formas para vocês recordarem. Aqui é a professora Jéssica da Evolutime. Lembrando que eu vou mandar para vocês também o exercício que ela fez aqui, tá? E a gente está aqui hoje junto para mais uma aula, né? Hoje a gente vai trabalhar com o use it to. Quem é esse cara? Onde ele mora? O que ele come? O que ele faz? Essa expressão, ela é bastante comum, né? Porque ela trata de situações que faziam parte do nosso cotidiano, da nossa rotina, por um determinado período de tempo. Por exemplo, posso falar de situações que aconteciam comigo diariamente durante a época da escola. Posso falar sobre a maneira como me locomovia para o meu trabalho por um determinado tempo. Posso falar sobre coisas que eu comi durante a minha infância e hoje eu já não como mais, tá? Então, tudo isso engloba o use it to. Ele literalmente, sendo traduzido, significa costumava. Então fazia parte de mim, era um costume meu que hoje, por algum motivo, seja de trabalho, seja porque eu mudei de estado, de cidade, ou simplesmente porque eu quis, parou de acontecer. Já não é mais parte da minha vida nem da minha rotina, tá? Coloquei pra vocês o primeiro exemplo aqui. I use it to play soccer when I was a teenager. Primeira coisa que a gente precisa observar quando a gente trabalha o use it to é o uso do simple past, tá? O use it, esse verbo aqui, ele está no passado, com esse ed aqui no finalzinho dele, tá? Muito geralmente, além do simple past, a gente vai encontrar algum outro tipo de tempo verbal passado na mesma frase. Aqui, a gente também está trabalhando, ó, com o past to be, porque eu era adolescente quando eu costumava jogar futebol, certo? Muito provavelmente, vocês vão encontrar frases, quando elas estão assim bem completinhas, com mais de um tempo passado, ok? Aí eu falo para vocês, até agora eu falei, ah, beleza, eu fazia, eu costumava, eu ia, eu andava, mas e se eu não fazia? E se eu não tinha esse costume? Às vezes a gente está conversando com um amigo, com um parente, e ele comenta, quando eu fazia tal coisa, eu costumava, tananã. E aí você se encontra naquela sessão, ah, eu não costumava. Eu não tinha esse hábito, eu não tinha esse costume. E como é que eu vou fazer para me expressar em inglês falando que eu não fazia?
Primeira coisa que vocês precisam saber é, a gente vai usar na forma negativa did. Então a gente continua trabalhando assim com o past, como eu citei ali na afirmação, tá? A segunda coisa que a gente precisa notar é, usando o did ou didn't na frase, a gente não tem mais a necessidade de modificar o nosso verbo, tá? Então o use it to automaticamente passa a ser use to. O did ou o didn't, como eu costumo explicar para os meus alunos, eles são o super-herói da frase. Então, a partir do momento que ele entrou na frase, ele toma todas as dores para ele e é ele quem resolve a situação. Portanto, é ele que indica para a gente na frase se é um passado, um presente, um futuro e etc. Ok? Então, she didn't used to go to school by bus every day. Ela não tinha esse costume. Muitos de vocês eu sei que tem. Então, assim, quando vocês forem trabalhar negativa, não se esqueçam. Did, elimina o ed daqui, ok? E aí ele volta a ser used to no presente, certo? Uma curiosidade, a gente não trabalha muito com questão, tá? Com a interrogativa. Por quê? Porque geralmente as pessoas, elas simplesmente soltam. Eu costumava fazer, eu não costumava fazer. Caso você queira questionar alguém, você vai fazer da seguinte maneira. Did you used to, voltando aqui a deixar o use no presente, porque a gente tem o did na nossa frase, e aqui a gente completa com o verbo, a ação que a gente quer saber se a pessoa praticava e um complemento. Ok? Eu posso perguntar para a Agatha, que está aqui atrás da câmera. Agatha, did you used to go to school by bus? Yes, I did. She did. I didn't. I didn't used to go to school by bus. I used to go to school by car, ok? Espero que vocês tenham entendido. Não fiquem com dúvidas. Se precisar, volta o vídeo, vê de novo. Aqui embaixo a gente vai disponibilizar alguns exercícios para vocês praticarem isso que a gente acabou de aprender aqui agora. E na volta às aulas, entreguem os exercícios para o seu professor. Se você não tiver como imprimir, pode fazer no caderno que não tem problema nenhum. Ele vai ver com o mesmo carinho, tá bom? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima aula. Bye! Ok, pessoal? Então é o seguinte, são duas explicações e esse exercício que eu vou mandar agora também faz parte. Tá, eu vou, peraí, deixa eu ver onde eu salvei aqui, muito tá calma nessa hora. Não é você, tipo, amigo. Tá no novo, Riam. Segurem aí, personas do my heart. Tá? Já faço assim rapidamente, ó, que já resolve dois. Aí já fica um exercício extra, mas de grande valor, porque aí não tem mais problemas com esse. Só um minuto. O que ele tá pensando? Ele... Leroy. E aí o que eu faço? Não. Eu mando ele já em dois formatos. Porque aí não tem problema. Pera aí.
Só um segundo. Eu vou mandar ele em PDF, Word, aí já fica. Não sei, né? Se está usando o PC e tal, acho que fica mais fácil. Lembrando que pode mandar escrito também na mão. Mandar uns exercícios aí para a gente refortalecer. Mostrar, né? Já venho aqui mandando um RA. Veio. Fecha, agora eu mando para vocês, ó. Tchau. E tá? Então está lá. São agora de novo, já pegando esse link do passado que a gente viu, tá vendo aí? Ah, eu fui e fechei a pasta. Tem o user 2 explicado no nosso sistema escolar também aqui. Só um second to the Mars. São muitos, muitos. Hello everyone, this is Mr. P. Today's lesson is on used to, habits in the past. Like my example, I used to study Italian when I was at university. So let's look at our timeline first. We have the horizontal line and the vertical line. The horizontal line on the left, we have the past. And on the right, we have the future. The vertical line represents now. So we have three yellow stars in the past representing used to. That means that it happened many times in the past. So when do we use it? First of all, it is a semi-modal verb. This means it needs another auxiliary or helping verb to create questions and negative sentences. We use used to talk about things that happened regularly in the past, but no longer happens. So it is a routine in the past. There is a lot of confusion between the past simple. I will try to explain as best as I can. In some cases, the difference is very subtle, so very minimal. The most important thing to remember is to ask yourself, did it happen many times? Then use used to. Do you know the number of times that happened? Then use past simple. Let's compare. He used to go to school. He doesn't go to school anymore. But if I said he went to school twice last year, this means that because we have a number of times, we need to use the past simple. Let's look at other examples. I used to go to the library last year. It was my routine, but I don't go to the library anymore. Instead, if I say, I went 10 times to the library last year, obviously, we need the past simple because there is a number of times, 10 times. And there is a possibility I still go to the library. So in the first one, I don't go anymore. In the first one, I still go to the library. Let's look at other examples. I used to walk to school last year. I walked to school every day last year. Has the same meaning. So what is the change? The change here is every day. I wrote every day on the second sentence. And I created the same meaning with that used to has. I walked to school last year. I do not know if this was a routine, as I don't know the number of times. So how many times? I don't know. So, how is it formed? First of all, we said used to is a semi-modal verb and so it needs a helping or auxiliary verb. In this case, the auxiliary verb and the helping verb is did.
So in this case, I mean used to, this, did. Interrogative. So we have the formula. WH, question word. How, where, when, etc. If you have them. HV means helping verb. Plus auxiliary, plus subject. Plus used to, plus verb. Like in the example. Did you used to speak English 10 years ago? It is the same thing as did you speak English 10 years ago? It has the same meaning. Negative. So let's look at the negative sentence. Subject plus helping verb. Not, obviously, plus not because it's negative. Plus used to. Note that there is not D there in use. Plus verb and plus whatever it is. He didn't use to speak English. It's the same as he didn't speak English. Now, what about positive sentences? Well, we need the subject, then we need here, yes, used to, plus verb, plus maybe object, and plus maybe time expression or whatever it is next. I used to study Italian at university. I don't study Italian at university anymore. This is what it means. So, let's do some exercise. You need to rewrite these sentences with used to where possible. I'm going to pause the video for 5 minutes. You need to change, make changes, or leave the sentence as it is if you think it is the right sentence. So, 5 minutes. Pause the video. Okay, now that you paused the video, I'm giving you the key. Now, the first one is, my brother used to keep snakes when he was younger. Okay, so used to. Number two, he got his first snake when he was 8. So here it's not possible to change to used to. Number three, here we can choose. He used to keep or kept them in a box in the garage. Number four, yes, we need to change. He used to look after them very well. Number five, they lived there for almost 6 years. Number six, then he lost interest and he took them all to the local zoo. No change there. Number seven, he used to visit them there once a week. Yes, it's possible to change it to used to. And number eight, I think he went about 9 or 10 times, so reference of the number of times, before he forgot about them. Not possible to used to. Well, if you have any questions about this lesson, please type them under this video. I hope you enjoyed the lesson. If you haven't subscribed to my channel, please do. Like the video, please, and share the video if you liked it. See you next. Okay, galera. Então, qual que é o exercício? Eu mandei para vocês aí, né, no grupo. Mas a verdade é uma, é que isso aqui é muito pequeno, ó. Tá vendo? Eu tive que mandar um alternativo. Deixa eu ver, o retorno tá mais alto que o microfone. Entendeu, galera? Então, esse aqui é um alternativo. Então, para vocês foi o exercício inteiro do user to. Tá? Mesmo esquema. Como user to, 10 minutinhos, porque ele ficou um pouco longo, né? Quer ver? Aqui, rear. Convertido, não precisa estar convertido. Poxa, não abriu ainda? Que isso? Como assim?
Eita, quando começa assim é só Jesus. Não é você, muito menos você. É você. Ó, esse é o exercício. É longo, né? Bem miudinho, né? Tá vendo? Mas ainda assim ele tá na mesma ideia do use it to. Então, sim, esse exercício. Uns minutinhos aí. Hey, Gabriele. Gabriele Houston. Me lembra da Whitney Houston. Ah, piada horrorosa. Mas aí, né? Estamos aí. Ok, pessoal, James Handfield ausente, estou aqui só na observação,
Nenhuma dúvida sobre Use It To and Still. Tem uma música do Scorpio que chama Still Loving You. Vocês não devem conhecer. Ah, vocês estão vivos? Ó, alguma dúvida em relação... Escrevi certo? Não. Em relação a pontos. Still e Use It To. Tudo ok? Tudo ok? Tudo ok? Tudo, como dizia meu professor na faculdade, ó, de música, tudo claro como uma noite escura. Ó, vocês estão aí dando esse, vou colocar eu tocando piano aqui pra vocês pra vocês dormirem. Então, eu tocando piano aí na bagaça. Colocar os olhos da verdade aqui, os olhos da verdade. Cadê os olhinhos? Meu Deus. Aí, ó. Ah, Kathleen Lira. Isso é bom, hein? Certo, então vamos seguir. Isso aqui já tá pra fazer, tranquilo. O que vem na sequência aqui são os, na verdade, são os phrasal verbs, ó. Ele para em verbos, mas eu acho que still... É, vou vir aqui só no sistema. Rapidamente. Isso aqui não tem jeito, né? Cadê você, sistema? Estamos, ó, vai chegar uma parte aqui, a gente vai falar de... One, two, não, phrasal verbs. Calma aí, deixa eu carregar novamente. Aqui ela deu uma... Segura aí. Ela vai falar de phrasal verbs. É. Mas é hoje que resolveu. Deixa eu fechar isso aqui. Ah, duas vezes. Ó, phrasal verbs, tá vendo? É o seguinte, eu não mandei, que eu tenho certeza que eu não mandei, mas eu tenho uma lista de phrasal verbs. Eu acho que ele vai estar no sábado. Tá? Ah. Essa listinha, vou mandar agora. Essa listinha aqui, ela é muito importante. Tem 100 phrasal verbs, 100. Ó. Tá? 100. Uma coisa importante sobre os phrasal verbs é que eles são usados para situações um pouco mais expressivas. Ele tem uma força de expressão muito grande. Para cada phrasal verbs existe um verbo. Existem alguns que nem que são o próprio verbo, porque o verbo foi meio que deixado de lado, ficou meio obsoleto, né? No caso do wake up, de acordar, tem um verbo acordar mesmo, se tem wake up, mas o wake up ficou meio que, o outro verbo ficou obsoleto. Mas no geral, o phrasal verb, para cada phrasal verb nós temos um verbo, e eles são muito fortes, né? O phrasal verb, ele é muito forte. Vamos fazer de novo isso aqui que eu vou mandar agora, que eu esqueci, não esquecerei mais. Mando já a listinha de phrasal verbs. Calma aí, pessoas. É super veloz aqui. Ó. Ó. Viu? Pronto, fecho aqui. Mandei essa listinha de phrasal verbs porque o phrasal verbs, ele é usado em diversas ocasiões com intensidade. Eu chamei ela para sair porque alguém te cobrou, então você, ah, eu já chamei para sair, ela que não foi, tipo assim. Então você usa geralmente ele para situações um pouco mais extremas. Mas o phrasal verbs, ele tem uma raiz. Eu disse que isso aqui vai demorar um pouco mais. Ele geralmente vem de expressões como, por exemplo, essa, ó. Don't beat around the bush. Tá? Não me enrola. Nossa, meu, tá ardendo. Não me rola. Don't beat around the bush. Não me enrola. Se você parar pra pensar, o don't beat around, ou beat around, vira um phrasal verbs, que o phrasal verbs enrolar. Então, naturalmente, os idioms, que são os... Vou até colocar o que a gente tá falando aqui, ó. Idioms.
são English, idiomatic, olha que louco, idiomatic expressions, ou seja, expressões idiomáticas em inglês, da mesma forma que nós, então, ele seria mais ou menos essa junção aí dos dois, do English Idiomatic Expression e dos outros demais, tá? Eu passei para vocês uma sequência de 100 phrasal verbs, que aqui no sistema diz que nós trabalhamos phrasal verbs, ó. Aqui tem alguns, eu passei 100. Claro, a gente não vai usar todos aqui, mas para vocês irem se familiarizando com eles. E aí, junto deles, um histórico de idiomas. Eu não coloquei aqui, não. Eles vão estar... Aí, fui lá e fechei o rea. Tá? Os nossos idiomas. Lesson 9. Business. Seria quase que a origem deles, mas estão paralelos. Idioms, part 1. Idioms are short phrases with meanings that are different from the meanings of their individual words. Idioms are different from slang. Idioms are in between formal and informal, so they are acceptable in everyday English conversations and emails, including some communication at work. Slang is very informal and is usually used in humor, music, and conversations between close friends. Formal English is used in official, business, legal, and academic areas. Casual English includes idioms and is used in everyday conversation and emails. And informal English can use slang. You'll find that in humor and music. Slang is almost never used in business English, but idioms are often used in conversations and emails, so I'm going to introduce you to some common idiomatic expressions. This is the method we'll use for learning the idioms. First, look at the example of the idiom in context. Then, try to guess the meaning of the idiom. Then, wait for the answer and explanation. Why do I recommend these three steps? Well, it's important to try to figure out the meanings of the idioms from the context. This helps you think actively about the expressions and learn to understand new expressions faster. Ready? Let's begin. Number 1. We showed the president 20 ideas for new products, but she didn't like any of them, so we had to go back to the drawing board. Does go back to the drawing board mean A. ask other people for advice, B. start again from the beginning, or C. reuse a good idea from the past? Go back to the drawing board means B. start again from the beginning. Designers and engineers often draw a picture of a product as the first step in its development. So, going back to the drawing board means to start again at step one of a process. Number 2. Our sales estimates were way off the mark. We'd projected sales of 15 million, but the actual numbers were closer to 9 million. Does way off the mark mean A. too optimistic, B. higher than average, or C. very wrong or inaccurate? Way off the mark means C. very wrong or inaccurate. This idiom comes from the sport of archery, where arrows that do not hit the target are said to be off the mark. The word way means very, so way off the mark means very inaccurate. Number 3. The text for the article is almost perfect. I just want to tweak one or two sentences. Does tweak mean A. remove, B. make small adjustments, or C. make longer? Tweak means B. make small adjustments. I don't know the origin of this word, but it can be used as either a noun or a verb. You can say, I want to tweak one or two things, or I want to make a few tweaks, to talk about minor adjustments. Number 4. I need to submit a weekly report on this project, so please keep me in the loop. Does in the loop
mean A, informed or updated, B, working hard, or C, in the office? In the loop means A, informed or updated. You can also say the opposite, out of the loop, if you are not being informed or updated about a project or news. Number 5. 3 people from my department are on vacation, so I've got a lot on my plate at the moment. Does I've got a lot on my plate mean A, I have a lot of responsibilities, B, I wish I was on vacation too, or C, I have nothing to do? I've got a lot on my plate means A, I have a lot of responsibilities. If you go to a buffet and you put a lot of food on your plate, then you are obligated to eat it all. So, having a lot on your plate means you have many tasks or responsibilities. Number 6. The rule of thumb is to reinvest no more than 30%, but it's okay if you go over that number occasionally. Does rule of thumb mean A, minimum amount, B, strict limit, or C, general practice? Rule of thumb means C, general practice. A rule of thumb is a general rule or general practice that may have exceptions in some situations. This is your thumb. If you use your thumb to measure something, you can get a general idea, but the measurement will not be perfectly accurate. So, a general rule with exceptions permitted is called a rule of thumb. Number 7. Bob said I missed the deadline, but I want to set the record straight. I submitted my work on time, but he didn't check his email. Does set the record straight mean A, correct a mistake and say the truth, B, express a different opinion, or C, get permission? Set the record straight means A, correct a mistake and say the truth. When there is a misunderstanding or something was falsely reported, you should set the record straight. Say what is true, so that people have the correct understanding of the situation. Number 8. We have until December to prepare these documents, so let's put them on the back burner for now. We have other, more urgent projects. Does put them on the back burner mean A, send them back to their origin, B, give them low priority, or C, finish them quickly? To put something on the back burner means B, give it low priority. This idiom comes from cooking. The picture shows a stove with 4 burners. If you are cooking multiple things at the same time, you put the less important items, which don't need your attention, on the back burner, and you put the items on which you are actively working on the front burner. So, to put something on the back burner is to temporarily give it low priority and less attention. Number 9. That program never produced any significant results, so the director finally decided to pull the plug. Does pull the plug mean A, get personally involved, B, improve the technology, or C, stop or discontinue? Pull the plug means C, stop or discontinue. The picture shows a plug. If you pull, remove the plug of your television from the source of electricity, the television will stop working. So, to pull the plug on a project or program means to discontinue it. Number 10. Yesterday's meeting lasted 4 hours, but in a nutshell, we decided to close our office in India and open a branch in China. Does in a nutshell mean A, in an argument, B, in the end, or C, in summary? In a nutshell means C, in summary. When you summarize a lot of information in a short phrase or explanation, you can begin the statement with in a nutshell. The picture shows nuts. The shell is the hard exterior of the nut. A nutshell is very small,
So when you put a lot of information into a small number of words, you can say in a nutshell to express the fact that you are giving a summary. Number 11. Laura didn't go to the meeting. Could you send her a summary of the discussion to bring her up to speed? Does bring her up to speed mean A. help her work faster, B. give her the most recent information, or C. find out what her perspective is? Bring her up to speed means B. give her the most recent information. If someone is up to speed, it means they are fully informed about the latest information. So to bring or get someone up to speed is to give them the most recent information so that they can be up to date on the current situation. Number 12. Don't make any changes without talking to Peter. He's the one calling the shots on this project. Does calling the shots mean A. communicating with the supervisor, B. making the important decisions, or C. working very hard? Call the shots means B. making the important decisions. The person who is calling the shots is the one who has authority to decide what must be done, and other people must follow his or her instructions. Now take the quiz to put these idioms into practice and come back tomorrow for your first progress test to review what you've learned so far. Ok, pessoal, isso aqui é um resumo do que seria os phrasal verbs, dos idiomas, né? Qual exercício que nós temos aqui? Nós estamos terminando o student book. Só voltar aqui rapidamente. Tá claro? Esse aqui é o término do capítulo 1. Depois disso aqui só tem tá vendo? Só tem o verbo aqui, ó. Os verbos, as explicações dos verbos. Só que como nós vimos em uma parte dele, eu acho que eu saltei sem querer, os phrasal verbs, frase verbos, né? Então, encerra com a explicação dos phrasal verbs. É como eles são grandes, eu não sei nem se vai dar tempo. Mas assim, a gente encerra hoje o student book, já era o capítulo 1, né, do 4. Hi and welcome to the webinar. Today I'll be teaching you 10 phrasal verbs with multiple meanings. Now to refresh your memory, a phrasal verb is a two or three word verb with a main verb and a preposition, like the example in the picture, take off. Now, phrasal verbs are very similar to each other. For example, we have take off, take out, take on, take over, take up, and all of these are different. And also, one phrasal verb can have multiple meanings. Take off can refer to an airplane going up into the air. Take off can mean to remove something. For example, take off your jacket or take off your shoes. And we have three more meanings. Take off can mean increase fast in success and popularity. For example, if a new video game takes off, it means that a lot of people start using and playing the video game. Take off is also an informal way to say leave. For example, you can tell your friends, "I've got to take off. I'll see you guys later." That means I have to leave. And finally, we also use take off when you stop working or studying for a period of time. For example, I took 2 weeks off from work. So in today's lesson, I'm going to teach you 10 of these phrasal verbs which have two, three, or even more meanings. So here's how today's class will work. I will show you an example sentence. You'll try to guess what the phrasal verb means in context, and you can type your answer in the box, or you can just think about it to yourself, and then I will explain and give some more examples. Now, why do I ask you to guess what the phrasal verb means? Because I think this is a good way for you to practice figuring out new English expressions from their context. So even if you get the answer wrong, it's okay. This is good practice for you. All right?
And if you want to learn 500 phrasal verbs, then definitely check out the Phrasal Verbs in Conversation course, which uses a similar method. In that course, you also have the chance to learn the phrasal verbs in context through conversations. So there's a button under this webinar for the Phrasal Verbs in Conversation course, and if you're interested, check it out. Okay, let's get started. Phrasal verb number one, pass out. The teacher passed out the tests to the students. What do you think passed out means in this context? Right, this is an easy one. Pass out means to give or distribute. And we can talk about a teacher passing out tests or worksheets in the classroom, or passing out promotional material in public, like passing out flyers, passing out coupons, or sometimes free samples. Like if you have a new cafe, sometimes they pass out free samples of food on the street to help attract customers. Now, here's another example sentence. It was so hot in the classroom that I felt like I was going to pass out. Now, what does pass out mean in this context? Okay, some people are saying fall asleep or feel sick. Pass out in this context means to faint, to lose consciousness. People can pass out from shock when something scares them, from fear. People can pass out if they're very nervous, or people can pass out from medical problems like low blood pressure. Now, if you get hit on the head with an impact, then we usually say you get knocked out instead of pass out, okay? Pass out usually doesn't involve an impact. So those are two different meanings for the phrasal verb pass out. Let's go to number two, bring up. Her parents died when she was very young, so her grandparents brought her up. What do you think brought her up means? Good, a few people are getting it. Bring up means to raise, care for, and educate a child. To teach a child good behavior, And we're not talking about formal education here. We're talking about parents teaching children good behavior, for example. Now, don't get bring up confused with grow up. A child grows up. He becomes bigger and older and taller. But the parents or the adults bring up the child. They care for and educate the child. Okay? Now, here's a totally different way to use bring up. That's a great idea. You should bring it up at tomorrow's meeting. What does bring up mean here? Oh, you guys are smart. Bring up means introduce a topic into a conversation or discussion. And you can bring up an idea, bring up a suggestion, or bring up something negative, like bring up an objection or bring up a problem. It just means to introduce or start talking about that topic in a general conversation or discussion. So that's another way to use bring up. Number three, take out. He took his phone out of his pocket. What do you think take out means? Exactly. It means to remove something from inside a place. So you can take your phone out of your pocket, like you can see in the picture. When you get to school, you take your books out of your backpack. When you buy a new product, you need to take the product out of the box, and so on. That's pretty self-explanatory. Now here's a slightly different way to use take out. I took out 10 library books. What does take out mean in this case? It's similar, but it's not exactly the same. Okay, good. In this context, take out means borrow. It means you remove the books from the library, but you will need to give them back. And we only use take out in this case
for taking books out of the library or taking books out from the library or taking a loan, that's money, out from the bank. You take the books or take the money out, but you will need to give it back later, okay? Now, meaning number three for take out. John is taking my sister out to dinner on Friday. What does take out mean here? Good job, a few people got it. Take out means to bring someone on a social encounter, and it may be romantic, for example, taking your girlfriend out to dinner or taking somebody out to see a movie, or it may not be. You can also take a colleague out to lunch, or your parents can take you out to see a baseball game. And taking someone out usually means you invite them, and usually that you also pay for them. So you pay for their dinner or pay for their movie ticket. Okay? So to take someone out means to bring someone and to pay for their experience, their meal or ticket. Let's look at take up. Imagine you're moving into a new apartment and you look at the apartment and you say, there's no room for a bookcase because the couch takes up too much space. What does take up mean? Right. Take up means to fill or occupy time or space. So, for example, you can see in the picture, this is a really big couch, and it takes up, it fills all the space so that there's not enough room for a bookcase. Again, you can use take up with space or time. For example, responding to email takes up a lot of my time. That's true, by the way. I get a lot of email from students. Okay, here's a different way to use take up. I've just taken up skiing. I've had 2 lessons so far. What does take up mean here? Take up means to start a sport, activity, or hobby. Okay? That's also pretty easy to understand. Okay, pessoal, o phrasal verbs é enorme. Number 5. Isso aqui foi só para ter uma ideia de como é que ele funciona. Obviamente, na próxima aula eu vou colocar em prática. Estou até pensando em chamada de vídeo para mostrar ele aí. Porque aqui só tem um resuminho, né? E o phrasal verbs, na verdade, ele é parte do idioma. Muita gente questiona o quanto ele é utilizado. Na verdade, sim. Eu disse, existem ocasiões em que ele é extremamente importante. Esse look forward to, por exemplo, é estar ansioso para alguma coisa. Tem a palavra anxious, mas esse daqui é muito mais impactante. Então, assim, mostra que você realmente está louco para ver alguma coisa. Você entendeu? É um pouco diferente. Né? Você está aqui naquele nível seu de expectativa extrema. Então, ele é necessário. Então, é o seguinte, nós terminamos o Student Book hoje. É, o nosso tema principal foram os phrasal verbs, né? Que a gente fez muita revisão de use it to. Eu passei um exercício de use it to para vocês e o gonna, que foi um dos exercícios aí fortes, né? Inclusive até com os logos lá de universidade. Mas assim, para resumir, a gente viu o quê? Viu isso aqui não. A gente viu o futuro imediato, o still use it to. E finalizamos com os phrasal verbs. Foram nossos 3 temas principais aí. Espero que vocês tenham entendido. Tenham uma boa noite, né? Que já é noite. Fiquem todos com Deus. Galera, até a próxima. Fiquem com Deus. Bye.